que bota no Dino Fire. Gostei muito desse jogo. Então tô jogando pra valer. Percebi que eu fui burro naquela gameplay. Dá pra fazer aqui. E aqui. Então são meio que dois fazedores e duas creches. Não, eu usei 0% da minha inteligência. Agora vamos colocar os monstros pra gente. Antes de colocar os monstros. Outra coleta despercebida. Ok, agora vamos colocar. Pior que tem esse açúcar pra fazer o biscoito. Uma complicação vem do negócio da bengala. Aí pra fazer o açúcar, que também demora muito, que nem a bengala. Pra depois colocar o biscoito, que demora mais de uma hora. Da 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 da
Sério que todos querem esse negócio de chocolate? Vou comprar. E que não seja tão caro, porque senão eu não vou comprar, não. Ok, esse daqui é baratinho. Merda, todo mundo compra! Matheus Pistola, 55%. Essa parte do mamutinho ficou mais larga por causa do Carvalho Povo.
Eu vendi alguns, né, alguns cristais diferenciados para construções, que é o verde, que é o comum. E olha o tanto que eu tenho. 19. Agora a gente vai comprar um monte de coisa para alimentar eles, para evoluir de uma forma diferente. Esse coco aqui tá barato. Ah, comprei a tempo. Também. Ok, 30 já é o suficiente. Pronto. Agora comprar alguns cocos pra... Porque, ó, a gente sacrificou eles. Isso aí já é o O estranho é que o continente é o lugar com mais conteúdo do que os outros mundos. Deixa aí a árvore, deixa a pedra. Outro vídeo, porque entrou nesse aí. Agora.
agora eu vou olhar na internet. Vou olhar na internet qual é os monstros. Outros monstros iniciais. É Peixanzol e Trumpler, eu acho. Não sei o nome dele em português. De novo. Tentaram ficar cheio. Como não aguento fazer quatro dessa coisa? Pelo menos quase cheio. Vamos ver a combinação do peixão. Água e fogo, o que é isso? Água e fogo não dá bem. Seria enroscado e a carne. Oito horas? Nossa, só tem um monstro de meia hora? Não era assim no Mais 5 Monstros original. Tinha mais ou menos quatro monstros que demoravam 30 minutos para terminar. Coloca os dois aí. Do.
gosto algumas de ajuda, assim. Acho que é hora de vender, né? Pronto, tá aí, tudinho aí. Vamos comprar mais maçãs que ninguém compra e a gente tá precisando pra alimentar o Trumpler de uma forma diferente. Pra sair? Pra sair do ok? Rico de volta.
Wow.
É aquela mesma de sempre. Do
Do.